Oi, eu sou a Joana do canal Arte Crochê no YouTube e do ateliê Joana Fernandes no Instagram. Eu quero te convidar para participar da nossa área exclusiva de membros no canal do YouTube, onde eu posto conteúdos exclusivos para os assinantes, todos os meses. Essas aulas exclusivas são conteúdos, receitas de crochê mais detalhadas e elas ficam na plataforma por 60 dias. Todos os meses entra uma aula nova, sendo assim, todos os meses você terá acesso a duas aulas exclusivas, pagando apenas R$ 7,99. Logo aqui abaixo do vídeo você vai ver quais são as aulas disponíveis atualmente na nossa área de membros, quais os prazos que elas expiram e logo, logo, antes de expirarem, já entram aulas novas. Os membros também têm a opção de escolha quais os produtos que eles querem ver por lá, quais as aulas que vocês querem assistir. Bom, te vejo lá na nossa primeira aula. Até mais!